O povo tupinambá sofreu muitos massacres, né? O massacre do rio Cururupi foi 9 quilômetros de corpo de índios estendido na praia do Cururupi, quer dizer, mar de sangue. Então nós temos muitos massacres que aconteceu com o nosso povo. Não queremos mais que aconteça esses massacres. Muitos, em 2014, muitos índios, foram 30 e poucos indígenas assassinados sem saber até hoje quem matou nosso povo. O povo tupinambá de Olivença, aqui no sul da Bahia, não tem a sua terra demarcada, precisa da demarcação do seu território, a portaria declaratória, para autoafirmação nossa. Nossa mata está toda sendo destruída, nossa terra está sendo destruída pelos grandes latifundiários e nós não podemos fazer nada a não ser esperar que o governo faça a sua parte. O governo federal precisa fazer a sua parte, demarcar, dar vida ao povo tupinambá. Sou Iacuí Tupinambá, do povo Tupinambá de Olivença, sul da Bahia. Sou anciã e tenho escutado muitas narrativas que vêm me incomodando ao longo desses anos e ao longo do meu ativismo no movimento indígena. E é chegada a hora dos povos indígenas levantarem-se e mostrar ao mundo os nossos saberes ancestrais e de como contribuímos e podemos contribuir muito mais com a humanidade. É preciso reconhecer a importância desses saberes ancestrais, principalmente no contexto atual, onde estamos ameaçados, inclusive de extinção, por conta das nossas interferências em relação ao clima ou em relação à própria natureza. E nós, povos originários, temos essa sabedoria que é passada ao longo, né, da nossa existência e por mais processos de colonização que nós passamos e ainda conseguimos preservar aquilo que é mais importante para os nossos saberes, que são nossas virtudes e a nossa forma de lidar com o meio em que vivemos. Eu sou Potirantê Tupinambá, moro na terra indígena Tupinambá de Olivença. É um território que está dentro da Mata Atlântica, é sobre ela que eu quero falar. Existe muita preocupação mundial em relação à Amazônia, mas nós que estamos aqui na Mata Atlântica, que foi o primeiro bioma de contato mesmo com a invasão, e o mais especulado pela invasão dos nossos territórios, está sendo destruído.
que precisamos pensar, né, nessas populações indígenas, ribeirinhas também, pescadores, né, que moram na Mata Atlântica, na Mata de Restinga, nos mangues, estão sendo destruídos pela especulação imobiliária. As pessoas querem morar nos lugares onde tem praias bonitas, rios bonitos, lagoas, e para isso destrói toda a vida. A vida das plantas, das árvores, dos animais. E nós aqui do povo Tupinambá, nós estamos nesse contexto onde a especulação imobiliária vem dificultando a demarcação do nosso território e também destruindo o nosso bioma, que é o nosso lugar nesse mundo. E por isso o meu grito é para que olhem também para a Mata Atlântica. Ela precisa também ser cuidada, preservada, porque ela é muito importante, assim como a Amazônia.